comprou uma air fryer e não sabe que receitas fazer? Chegou o novo livro Como Fazer Quase Tudo na Air Fryer. São mais de 100 receitas em menos de 30 minutos, onde vai poupar tempo, dinheiro e comer muito melhor. Aproveite já o preço de lançamento e não perca pitada.